Ação do Outubro Rosa. Colaboradoras do Conselho da Justiça Federal participam de consultas para a prevenção do câncer de mama. O presidente do Superior Tribunal de Justiça e do Conselho da Justiça Federal, Humberto Martins, lançou uma extensão do Programa de Qualidade de Vida da Justiça Federal. A iniciativa faz parte das programações voltadas à prevenção ao câncer de mama, realizada pela Secretaria de Gestão de Pessoas do Conselho. O CJF vai oferecer consulta ginecológica de graça para colaboradoras terceirizadas. Todos têm direito à saúde. Em primeiro lugar, a vida. A vida é um direito de todos e a saúde é um dever. Que dever? Dever do Estado. E nós que fazemos Conselho da Justiça Federal, nós que participamos do Superior Tribunal de Justiça, chamado Tribunal da Cidadania, a cidadania se faz com o exercício dos nossos direitos. E o direito da saúde é um direito consagrado constitucionalmente. Estamos dando apenas um pontapé inicial. Prevenir e, ao mesmo tempo, tratar, evitar com relação ao câncer de mama. O câncer de mama é o segundo câncer mais frequente que atinge as mulheres. E quando a gente fala em saúde, nós temos dar esse benefício para todos os cidadãos. Então, quando surgiu a iniciativa de falar sobre câncer de mama, surgiu também a preocupação de dizer, por que não atendermos primeiro o grupo mais vulnerável? Aquele grupo que não tem um plano de saúde, aquele grupo que neste momento de pandemia tem mais dificuldade para acessar o SUS. Então, decidimos fazer uma campanha em que possamos orientar, em que possamos examinar e possamos encaminhar para tratamento, se necessário, as mulheres terceirizadas. As terceirizadas também, elas têm um valor muito grande, já estão integradas ao nosso serviço. Então nós temos que ter olhos, naturalmente, não só para servidoras, mas também para as terceirizadas. A Bárbara Aparecida é recepcionista da Secretaria-Geral do CJF e é a primeira vez que ela faz uma consulta para se prevenir contra o câncer de mama. Eu me vi inclinada a vir aqui e fazer essa consulta porque o que a gente mais recebe como informação é que o diagnóstico precoce é a nossa melhor arma contra o combate do câncer de mama. Então, depois de tantas informações que a gente recebe, eu me vi inclinada a vir pela primeira vez aqui fazer esse exame. Se for detectada alguma alteração durante a consulta, o médico encaminha a paciente para realizar exames complementares. Esse atendimento tem como finalidade, primeiro, alertar as funcionárias, na verdade as terceirizadas, da importância de fazer esse tipo de exame para prevenir esse câncer, né, que é o câncer mais comum, mais, vamos dizer assim, frequente no Brasil e um dos mais frequentes no mundo. Então, a primeira coisa que é importante salientar, contato com o médico que elas vão ter, né, um médico informando, vão examiná-las, vão tentar registrar, vai poder tentar detectar se tem alguma que precisa fazer algum exame posterior, mas principalmente em esclarecimento da necessidade de elas acompanharem isso com mais frequência e principalmente como elas podem evitar.